Deus, pela paixão de Cristo, protege-nos. Por suas feridas, cura-nos. Por sua morte, ergue-nos. E por sua ressurreição, conduze-nos à vida eterna. Salmo 61. Ouve, ó Deus, meu clamor, e atende a minha súplica. Desde a extremidade da terra te clamo, tenho o coração abatido. Leva-me a uma rocha que se ergue acima de mim, porquanto tu tens sido meu refúgio, torre forte, fora do alcance de quem é contra mim. Assista eu para sempre em teu tabernáculo, acolha-me eu ao abrigo de tuas asas. Pois tu, ó Deus, atendeste a meus votos, deste-me a herança de quem teme o teu nome. Prolongarás a vida do rei, seus anos serão como muitas gerações. Permanecerá para sempre diante de Deus, que a misericórdia e a verdade o preservem. Assim cantarei o teu nome para sempre, quando cumpro os meus votos diariamente. Glória ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo, como era no princípio, é agora e será sempre, por todos os séculos. Amém. Palavra de Deus escrita na carta aos Romanos, capítulo 5, versículos 6 a 8. Porque Cristo, quando nós ainda frágeis, morreu a seu tempo pelas pessoas ímpias. Dificilmente alguém dá vida para uma pessoa justa. Por uma pessoa de bem, talvez haja alguém que se disponha a morrer. Mas Deus prova o seu amor para conosco, em que Cristo morreu por nós, quando ainda estávamos em pecado. Palavra do Senhor. Demos graças a Deus. Queridos irmãos, queridas irmãs, paz e bem, um bom e abençoado final de noite para todos e todas. Hoje, de forma especial, elevemos aos céus uma ação de graças por nossas vidas. Pela misericórdia e compaixão de Deus pelo seu povo. Oremos também, não nos esqueçamos em nossas orações, das pessoas enfermas, assim como também das famílias enlutadas. Oremos por proteção, oremos por paz. Oremos. Onipotente Deus, que vês todos os corações, conheces todos os desejos, e para quem segredo algum está oculto, purifica nossos corações e pensamentos com a inspiração do teu Espírito Santo, para que te amemos com perfeição e dignamente glorifiquemos o teu santo nome, por Jesus Cristo, nosso Senhor. Amém. Oremos agora a coleta, a oração geral de ação de graças. Coloquemos diante da presença de Deus as inumeráveis bênçãos que Deus tem derramado em nossas vidas. Sejamos gratos a Deus por tudo que somos, por aquilo que realizamos na colaboração, na construção de seu reino. Oremos, onipotente e misericordioso Deus, nós te rendemos os mais humildes e sinceros agradecimentos por toda a tua ternura e bondade para conosco e para com todas as pessoas. Nós te bendizemos por nossa criação, preservação e por todas as bênçãos desta vida, principalmente por teu inestimável amor na redenção do mundo. Por nosso Senhor Jesus Cristo, pelos meios de graça e esperança da glória, a ti rogamos. Nos concedas tal apreciação de tuas misericórdias que nossos corações exultem de sincera gratidão e que proclamemos teus louvores não somente com os nossos lábios, mas com as nossas vidas, entregando-nos
inteiramente a teu serviço e andando na tua presença em santidade e retidão todos os nossos dias. Por Jesus Cristo, nosso Senhor, a quem contigo, Espírito Santo, seja toda a honra e glória por séculos sem fim. Amém. Oremos por proteção, que Deus nos proteja, hoje e sempre. Visita-nos nesta noite, ó Senhor, e livra-nos das ciladas e perigos. Que teus santos anjos habitem conosco, para nos preservar em paz e segurança. Que, nas incertezas da noite, tenhamos nossas vidas firmes na fé, confiemos-nos inteiramente em tuas mãos, para que faças florescer em nós a vida e a saúde, e transformes desertos em nossas vidas pessoais e familiares em mananciais de vida, amor e alegria. Por Jesus Cristo, teu Filho, nosso Senhor, e na unidade do Espírito Santo. Amém. Deus, Pai amoroso, ouve, ó Deus, nosso clamor e atende às nossas súplicas. Deus, derrama a bênção de saúde na vida de todas as pessoas que agora se encontram enfermas. De forma especial, mais uma vez, coloco diante de tua presença a vida do irmão, do companheiro Mauro Lopes. A vida também do mestre Urbano Medeiros. Senhor, escuta a nossa prece. Atende às nossas súplicas. Deus, consola e ampara as pessoas que agora se encontram enlutadas. De forma especial eu peço pelas famílias que foram enlutadas por conta da Covid-19. Senhor, tem misericórdia do teu povo. Senhor, atende a nossa súplica. Peço também, Senhor, por todas as pessoas que sofrem, que atravessam tribulação, as pessoas angustiadas, as pessoas desesperadas, desesperançadas. Senhor, tem misericórdia do teu povo. Atende as nossas súplicas. Escuta, Senhor, os pedidos de oração que foram colocados no chat, na estreia, nos comentários dos vídeos. Senhor, sê conosco nesta noite que termina. Atende as nossas orações. Oremos. O Senhor nos enriqueça com a sua graça, nos honre com sua bênção celestial, nos defenda de toda adversidade e nos afaste de todo mal. O Senhor receba as nossas orações e graciosamente nos absolva de nossas faltas e pecados. Irmão e irmã, faça sua prece, sua oração pessoal. Oremos o Pai Nosso. Pai nosso que estais nos céus, santificado seja o teu nome. Venha o teu reino, seja feita a tua vontade, assim na terra como no céu.
O pão nosso de cada dia nos dá hoje. Perdoa-nos as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. E não nos deixes cair em tentação, mas livra-nos do mal. Pois teu é o reino, o poder e a glória para sempre. Amém. Senhor Jesus Cristo, Filho do Deus vivo, nosso irmão libertador, tu tomaste sobre ti os nossos pesares e carregaste a nossa frágil humanidade. Pelo poder do Espírito Santo, renova em nós os dons que vêm de ti, a fim de que possamos dar testemunho do teu amor em nosso lar, em nossas vidas e em toda parte. Que a tua bênção esteja sobre nós e sobre nosso lar, hoje e sempre. Por Jesus Cristo, nosso Senhor, que contigo, Espírito Santo, vive e reina, um só Deus, pelos séculos dos séculos. Amém. Recebam todos e todas as bênçãos infinitas de Deus. Todos e todas se sintam abençoados e abençoadas. Que a estrada se erga ao encontro do teu caminho. Que o vento esteja sempre às tuas costas. Que o sol brilhe quente sobre a tua face. Que a chuva caia suavemente sobre teus campos. E até que nos encontremos de novo, que Deus o guarde, aguarde na palma da sua mão. E as bênçãos de Deus, Pai, Filho e Espírito Santo, sejam conosco, hoje e para sempre. Amém.